rapaz, eu não conheço. Eu não corto culo. Corto culo, corto pendurado, gosto. Chama que lindo. O corte culo já sou. Ave Maria! Há pouco ele começou a fazer na cabeça. Corte culo, amigo. Corte culo. Que sério, querido, corte culo. Ele cut on a school. Era cola de dar, mas go sick cool. Trago um gole, moro quem não pula. So fresh, so hot, so cheap, so cool. Faz um filme cool e o vídeo mais votado no Facebook ganha 500 contos. Sabe mais em cool.tv ou liga 592-9200.